Rapaziada, agora eu vou mostrar aqui a fogueira. Vocês estão me vendo que eu sou preto também, né? Vamos lá. Olha só a fogueirona aqui, ó. Descer pela fogueira. Foi. Agora não. Olha aqui, ó. Olha a fogueira o tamanho. É porque aqui tá meio escuro. É pra ter feito de dia mostrando o tamanho da fogueira. Olha. Ali, ó. Na outra casa ali uma fogueira também. Aqui também outra ali, ó. Viu? Aí aquela casa ali, ó. Que não dá pra ver porque tá escuro. Só esse clarinho da janela aqui, ó. Ó. Tá vendo esse clarinho aqui, ó? Essa fogueira aqui é para as 3 casas. Para aquela lá. E aqui a casa de Ritinha e a minha casa depois. Aqui ainda vamos botar uma lâmpada ali ainda. Vai ficar mais claro. Vai dar pra ver melhor. Vixe, tá escuro. Ah, agora foi. Olha a turma de Juvão aí, ó. Turma de Antônio Juvenal. Pi! Pi! Oh, se não presta mais não, bicho safado. Agora eu vou ali pra compadre Nego Chico. E aí, meu filho? Já tomou uma já hoje? Vai tomar já? Pronto. Pi! Vai mais sujo aí. Pegou nem hoje, né, Marcinho? Não. E aí, churrasqueiro? Como é que vai o cara? Não é candidato não. Mas olha o patrocinador do churrasco do São João aí, ó. Ô, caba velho forte, se você se candidatar eu voto em você. Enquanto tiver churrasco eu tô votando, agora depois de parar o churrasco eu saio. Olha o churrasco aí, ó. Olha aí, seu Gustavo, aquela costelinha de porco que nós queimava aí no Rio de Janeiro, ó. Depois você vê, agora não dá pra mostrar não. Olha aquela costelinha de porco. Porco. Olha o outro patrocinador do churrasco ali, ó. Eita, homem velho forte. Isso é os cabos do prefeito. Os cabos do prefeito tem dinheiro, meu filho. Os cabos fortes. Pi. Ó. Eita, meu filho. Aqui tem carne com força. E olha lá. Olha a boniteza ali. Ó. Olha pro lado da rua. Ei. Agora não. Vamos mostrar aqui. Daqui a pouco o pessoal começa a sentar aí para comer carne. Ali, ó. Deixa eu mostrar aqui. Olha aqui, ó. Olha o milho que vai para a fogueira, meu filho, ó. Olha o milho. Você vê o moinho assim pequeno, mas aqui tem, eu tirei, era 50 espigas. Aqui tem 30 espigas de milho. Tirei 20 para cozinhar. Fora os outros que eu não tinha tirado. Ó. Mais aqui pro churrasco, ó. Mais aqui, ó. Olha aqui, ó. Ó, 1, 2, 3 e... Fava, meu filho. Favada. Ó. Carne de porco. Pi. Ó. Aqui, olha. Mocotó. Tudo no mundo. Vamos outro. 1, 2, 3 e... Macunzá. Mucunzá. Vendo aí? Mucunzá, viu? É, meu filho. Você tá bonito. Hoje o Carlos aí. Olha a gordona ali, ó. Gordinha. Tudo bem o quê, gordinha? E aí? Oi. Aqui, ó. Agora dá pra ver a altura da fogueira. Ó, eu liguei o flash. Olha só. Tá pegando, pegou com força. E você já conhece, né? Show de bola, família. Valeu. Feliz. São João pra todo mundo.